desenho foi demais. E aquele robô que pegava assim uma peninha da galinha. E Cara, mais engraçado. Aquele robôzinho era demais. Xarapinho, e hoje com o top 10 desenhos antigos, desenhos antigos. Mas é bem antigo, hein, irmão? É bem antigo. É antigo com força, bagulho. Mas a gente assistiu muito. Bagulho é bem, mano. A gente assistiu porque nós também não somos novinhos, não. Apesar de ter 8 anos de idade, eu tenho 23 de existência. Pra entender isso, né, mano? É verdade. Agora eu queria pedir pra você seguir nosso canal, compartilhar, indicar pros seus amigos. A gente só não indica pro Tonico, não dá moral pra ele, não, isso. Senão ele come demais, certo, mano? Pessoal, você já conhece o Xaropinho Baby? É o canal do YouTube do Xaropinho pra criancinha. Lá tem muita música infantil, aprendizado e diversão. Já se inscreve por lá também e apresente o canal pra sua criança. Olha aí, Brasil, então é o seguinte, cara, começando com o top 10, o número 10, qual que é o número 10? Número 10 do... Brasinhas do Espaço, mano! Brasinhas Nossa, do Espaço! Cara. Brasinhas do Espaço, apresentando Escoteiro, Gêmeo, Sábio, Xereta e Estrelinha. Então, Brasinhas do Espaço é o nosso décimo lugar de desenho antigo, que pensa o desenho velho. Desenho antigo. Desenho velho, mano! É velho com força, velho! Nossa, mano! É um grupo de crianças que vivem dentro de uma espaçonave atravessando o infinito do universo, correndo atrás do... correndo do vilão! Brasinhas do Espaço, décimo lugar! Eu nunca ouvi falar, nunca assisti. É problema seu. Tá bom. Em todo lugar! João Grandão. João Grandão! O macaco que fica em cima de um carro, que quem dirige um cachorro que luta com Kung Fu. João Grandão. O bagulho é louco! Tem a musiquinha! João Grandão é grande demais! E no oitavo lugar, Brasil! Eles que moram em novo futuro! Em 2050! Eles que vieram do futuro até o passado pra mostrar pra gente como seria o futuro! Os Jetsons! Que é isso? Os Jackson, Michael Jackson. Não é Michael Jackson, cara. Não é a família Jackson. É Jetson. Jetson, cara. Se fosse do Michael. Tem nada a ver de Michael. Os Jetsons é uma família que mora no futuro com suas incríveis aventuras, com suas casas estelares que ficam lá em cima, com seus carros voadores e suas esteiras rolantes que vai de um lugar pro outro. Os Jetsons é o nosso oitavo lugar, porque é incrível. Sétimo lugar. Leão da Montanha, Brasil. Boa, esse é bom. Saída estratégica pela direita. Saída pela esquerda. Saída pela direita. Saída para cima, já. O Leão da Montanha com aventuras incríveis. Tinha também mais bichinhos do mato. Tinha o Pepe Legal, aquele urso. O Pepe Legal era o cavalo. Tinha o Zé Colmeia e o Catatau, que eram dois ursos. Era muito legal. Mas em sexto lugar. Sexto lugar é Manda Chuva, o Guardamelo, Brasil. Aqueles gatos malucos que ficavam no beco, cara, arrumando confusão. E o Guardabelo que ia lá pra poder botar ordem naquela bagunça. Você manda chuva, se eu apanhar usando esse telefone outra vez, vou metê-lo no xilindró. Tinha o Batatinha no manda chuva. Nossa, o Batatinha era mais legal. Em quinto lugar, cara, esse desenho é incrível, cara. Eu adorava, eles adoram até hoje. Tá. Você talvez ainda tenha conseguido assistir algum filme deles, porque tá por aí pelos canais da vida. Eu não sei se é uma família de vivo ou de morto, ou se de vivo que gosta de morto, ou se de morto que gosta de vivo. Mas é muito legal, porque tá todo mundo meio morto-vivo, igual o Brasil na pandemia. Mas a família Adams é demais, cara. Eu me identifico com eles, cara. Que no fundo tá todo mundo meio lascado, né? Família Adams é o nosso quinto lugar. Em quarto lugar, essa família da Idade da Pedra, que era simplesmente sensacional. E fizeram vários filmes dele, os Flintstones.
Nossa, esses fizeram sucesso. Eu nem conhecia boliche na minha vida, fui conhecer com os Flintstones, porque o Fred Flintstone, ele disputava campeonatos de boliche e ele era muito, muito doido e muito, muito legal. Muito bom. Eu gostava do Barney. Fred Flintstone, Barney Rubble, Vilma e a Betty. Foi onde todo mundo gritava quando era criança: Vilma! Vilma! Isso era muito legal. E o Barney era o melhor de todos. O Barney era tranquilinho. E o Fred não fazia alguma coisa. O Fred é um doido da cabeça. Isso. Em terceiro lugar! Esse desenho que contaminou todo mundo, esse desenho que é quase uma praga, uma espécie de virose que pega na gente e não sai nunca mais. Pica-pau! Pica-pau, tá até hoje, hein, pica-pau? O pica-pau é muito louco, ele tem várias fases, tem o pica-pau legal, tem o pica-pau doido. Isso. Eu não gostava muito do pica-pau doido, porque ele era muito doido, né, cara? Teve cenas homéricas do pica-pau, nossa, assim, uma das cenas que ele toma aquele tônico e fica super forte, sai batendo em todo mundo, aquele desenho foi demais, e aquele robô que pegava assim uma peninha da galinha, e cara mais engraçado. Pica-pau, nosso terceiro lugar, desenho incrível, cara, em segundo lugar, Tonico, esse desenho que é um anime, cara, você sabe que anime veio lá dos países orientais, né, meu? Não, não sabia, não. É, veio da Coreia, do Japão, daquele... E esse anime é sensacional, chama-se, bem antigo, é bem velho, A Princesa e o Cavaleiro! A Princesa, eu acho que esse é o mais antigo de todos da lista. Não sei se é o mais antigo, esse aqui é o de mais, longe, porque é A Princesa e o Cavaleiro, é longe, e é da hora, fizeram um seriado, colocaram aqui no Brasil, fez o maior sucesso, A Princesa, Princesa Safire, o Príncipe Safire, nossa, ela é linda, e ela saía aventuras incríveis. Nosso segundo lugar. Isso. Em primeiro lugar, desenho antigo. Anda. Pinóquio. Ah, quem que não conhece essa? Você lembra o Pinóquio que era feito como o anime? O Pinóquio de anime? Sim. Também era anime. Aquele Pinóquio só se lascava, só entrava e roubava. Parecia o Xarapinho Turico. E toda hora ele gritava: Vovozinho! Vovozinho! Então o vovô ia preso, a polícia descia o cacete em todo mundo, botava fogo no Pinóquio, que era um boneco de pau, e ele gritava: Vovozinho! E eu, a gente criança, assistindo e chorando: Cuidado do vovozinho! E aí no final dava tudo certo. Pinóquio, em primeiro lugar, top 10 desenho velho. Ah, cê velho debaixo da cama, velho! Top, top! Velho, se inscreve aí no canal, mano. Avisa todo mundo, avisa a quadrilha que nós estamos aqui, mano. Xarapinária! E ative o sininho.